água sempre serviu de inspiração para os poetas. A ideia de que a água era um presente da natureza inesgotável contribuiu também para que a humanidade desenvolvesse uma cultura de desperdício. Só há pouco tempo o ser humano começou a se preocupar com a qualidade e a correta utilização dos recursos hídricos. Isso é bom, mas é pouco. Temos que criar já a cultura do combate ao desperdício, da preservação e garantir o abastecimento para as futuras gerações. Mas essa nova postura não surge de maneira espontânea, vai ter que ser provocada. E o Partido Verde é um dos protagonistas desse movimento. Sempre defendemos em nosso programa ou no Congresso Nacional a necessidade urgente de uma reflexão profunda sobre como utilizar de maneira correta nossos lençóis freáticos, rios, lagos e praias. O Brasil tem a maior reserva de água doce do mundo. Isso é um privilégio no presente, mas é uma responsabilidade no futuro. Não existe rio grande sem rio pequeno. Mas com o novo Código Florestal, querem derrubar as matas que protegem os rios. Temos que impedir que isto aconteça. Vamos proteger nossas águas. Junte-se ao Partido Verde. A água é fundamental para a vida. Muitas das nossas atividades necessitam de água. E esta água, depois de utilizada, se não tratada, é devolvida à natureza parcial ou totalmente contaminada, carregando vírus, bactérias, fungos, protozoários ou substâncias tóxicas, contaminando outros mananciais. As doenças de veiculação hídrica são frequentes nas populações pobres e contribuem para perpetuar a pobreza no Brasil. O Partido Verde defende firmemente as políticas de saneamento básico. A Rio Mais 20, Conferência das Nações Unidas para o Desenvolvimento, acontece em junho no Rio de Janeiro. Líderes de todo o mundo vão avaliar o que foi feito até aqui para melhorar a vida no planeta. A Rio Mais 20 talvez seja o evento mais importante deste século. O mundo já constatou, através da ciência, que as mudanças climáticas estão afetando já a vida de todo mundo. E isso só tende a piorar. Ou nós mudamos o nosso padrão de produção e de consumo, ou o mundo não vai mais aguentar o que se retira dele e a natureza já não pode repor. A discussão sobre uma nova economia, evidentemente, ela pressupõe o combate à pobreza, pressupõe a valorização dos nossos bens ambientais. Nesse sentido, o Brasil, ele tem todas as condições de liderar esse processo. Se você quer um Brasil sustentável, venha para o Partido Verde. No site do PV, você tem informações sobre como se filiar. É fácil, é rápido. Se você já é filiado ao partido, aproveite para se recadastrar. O novo site traz ainda mais interatividade. Participe das redes sociais. Acompanhe o trabalho dos parlamentares. Fique por dentro das notícias. Seja mais um. Junte-se a nós. pv.org.br. Partido Verde. O Partido Verde trabalha na defesa da vida, do desenvolvimento sustentável e gestão transparente. Sempre centrado no ser humano. Nas administrações em que participa, desenvolve práticas que estão mudando a vida das pessoas.
O Partido Verde também trabalha nesse propósito de aproximar a política partidária da vida das pessoas, do cotidiano da vida das pessoas, fazer com que as pessoas discutam política. Então, trabalhamos as questões ambientais e elas são fundamentais. Cuidamos dos recursos naturais e não poderíamos fugir desse papel. Mas também cuidamos do todo que reflete sobre isso. E a atuação política partidária é fundamental nas grandes discussões, por exemplo, na hora de discutir o orçamento e quais são os investimentos necessários, não só no meio ambiente, mas como também na educação, na saúde, enfim, em todos os setores da nossa política. Hoje, as mulheres representam mais de 40% da mão de obra do país. E muitas de nós são chefes de família. No campo político, não é diferente. Somos maioria entre os eleitores, mas ainda temos muito a avançar. É com uma presença mais ativa na política que podemos realizar grandes transformações. E as mulheres devem ser as protagonistas nessas mudanças. É nossa função trabalhar para criar novos hábitos, atitudes e comportamentos, com ações mais eficientes e sustentáveis. Está na hora de você, mulher, também participar da política. Junte-se a nós. Venha para o Partido Verde. Partido Verde, com a criação dessa Secretaria da Diversidade, ele sai na frente, levando que todos os municípios, todos os estados e a nossa nação se preocupem com a questão da diferença. Então, o respeito que as pessoas têm umas pelas outras, independente de qualquer outra coisa que se ache natural ou não, esse respeito leva tudo à naturalidade. Então, a sociedade, ela pode brotar de uma forma fantástica, com todas as ideias, com todas as lutas e com todos os direitos, para todos de uma forma igual. Porque mesmo sendo diferente, todos nós somos iguais. Nós estamos ajudando outros municípios e outros estados a criarem políticas públicas em todas as suas ações e secretarias com um olhar específico para a questão da acessibilidade e da inclusão. Por exemplo, o transporte. O transporte na cidade de São Paulo, hoje mais de 7 mil ônibus são acessíveis. E assim, o táxi acessível, os terminais de ônibus acessíveis e assim por diante. Desde 2005, a nossa cidade de São Paulo trabalha de forma forte contra o aquecimento global, fazendo seu dever de casa, captando, por exemplo, o metano nos aterros sanitários, transformando em energia elétrica para 500 mil pessoas na cidade, tirando o diesel sujo dos nossos ônibus, substituindo por etanol, por eletricidade, por ônibus híbridos, o diesel da cana, que é uma experiência revolucionária que São Paulo está experimentando, ônibus a hidrogênio, fortalecendo a expansão do metrô. Também trabalhando na permeabilidade da cidade, aumentando a arborização, o número de parques, fazendo os parques lineares nos rios. Porém, o trabalho mais importante feito em São Paulo é mapear cada família que está em área de risco, oferecer uma habitação segura para essa família e evitar mortes com desastres climáticos. Essa é a tarefa número um. Partido Verde.